Oi, amigas lindas e amigos do canal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, hoje é um vídeo muito legal, que é um vídeo de recebidos. É o meu segundo recebido do canal e eu vim mostrar tudinho pra vocês. E eu recebi esse presente de uma amiga linda do canal, minha amiga Yara. Beijo pra você, minha linda. Muito obrigado por esse presente. Eu fiquei muito, muito, muito feliz, tá? E tá aqui a caixinha, ó, meu segundo recebido, a caixona, né, gente? É uma caixa grande, não é pequena. Gente, eu tô muito alegre mesmo. E eu vou mostrar pra vocês o que que veio. Nossa, gente, tô muito feliz. Muito, muito, muito alegre mesmo. E muito obrigado, minha amiga Yara, por você ter lembrado de mim, por você ter feita essa lembrança, essas coisas, né, que você mandou pra mim. Muito, meu, muito, muito obrigada. E você mandou pra mim, que fez com as próprias mãos, né? Isso não tem preço, né, gente? A pessoa, ela manda um presente pra você, ainda faz esse presente, não tem preço. E, gente, tô muito alegre mesmo, minhas amigas. Ai, eu acho que vocês devem imaginar a felicidade que é, né? Então, eu vou pedir pro meu marido abrir aqui, tá? Abre aqui, amor, a caixa pra nós. A gente vamos ver. Ai, tô muito alegre. Ó, gente. Olha quanta coisa linda que a minha amiga, nossa amiga do canal Yara, Oi, me gente. mandou. Olha isso, gente. Ai, eu amo essas coisas. Olha o tanto de coisa, gente. Ai, amiga Yara, tô muito feliz, amigas. Olha o mimo, gente. A fitinha vermelha. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Vamos abrir aqui. Você abre, mãe? Consigo. Consegui. Mas deixa eu bem arrumadinho, bem certinho, que dá pra abrir facinho. Vamos ver. Olha, gente, que lindo esse coração. Olha que coisa mais linda, gente. Olha os detalhes. Eu amo essas coisas de artesanato. Achei muito fofo, minha amiga. Yara, né, amor? Você achou bonito? Bonito, gente. Lindo, lindo, lindo. Eu amei. Ai, lindo. Ai, que fofura, gente. Olha essa bonequinha. Aqui ela é uma florzinha desse lado. E aqui é uma bonequinha. Olha que coisa mais linda, gente. Muito delicado, né? Muito bem feito, né, amor? É isso aí, lindo. Lindo. Olha, amigas, que coisa mais linda, gente. Olha que coisa fofa. Olha essa aqui, gente. Olha que coisa mais linda. Ai, eu fico doida com essas coisas. Olha o cabelinho. Muito lindo, né, amor? Ai, eu Lindo. amei, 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 amei. Muito fofo. Aqui é uma toalhinha, ó, com lacinho. Lindo, lindo, lindo. Cheio de detalhe, né, gente? Tem um pano aqui que é bem detalhado. Aqui é com florzinha, que já é umas listrinhas, tá vendo? Muito lindo mesmo. E a fitinha combinando com o pano. Vem um sabonetinho no meio. Amei. Ai, que coisa mais linda! Olha isso, mano. Olha isso, amigas. Que lindo. Gente, eu amo roxo. Olha que coisa mais linda. É um pano de prato. Nossa, que lindo. Lindo, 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 lindo. E é uma moça, né? É uma menina. Olha a parte da sainha dela, gente. Olha isso. Que coisa mais linda. Muito lindo mesmo. E ainda na cor que eu amo, que é o roxo. Eu amo essas coisas, gente. Amo, amo, amo. Amiga Yara, que lindo.
É, ao invés de um presente, veio vários, né, amor? Veio vários. Veio vários junto. Ai, que fofura. Deixa eu abrir aqui. Olha, gente, que lindo. Oi. Acho que esse daqui é os três reis magos, né? Ai, que fofo. Olha o detalhe, gente, embaixo. Muito lindo. Eu amei mesmo. E vem um papelzinho aqui também. Olha, gente, que legal. Gente, eu amei tudo isso. Obrigada, minha amiga Yara Santos. Eu fiquei muito, muito feliz mesmo. Vou ler a cartinha. Tô muito alegre. Muito obrigada por tudo isso. Eu não sei nem como agradecer esse carinho enorme que você tem por mim. E vocês também, minhas amigas, que sempre estão acompanhando meu canal. Quem quiser me mandar mais alguns mimos, né? Alguma coisa que sentir no coração, quiser mandar pra mim, me chama no Instagram. E lá eu vou dar o endereço pra vocês, tá bom? Que eu ainda não abri minha caixa postal. Mas quem me chamar no Instagram, eu deixo o meu endereço certinho lá pra você mandar também o seu mimo, a sua lembrancinha, que você tem vontade, sua cartinha, tá bom? E beijo, minha amiga linda Yara. Muito obrigada de novo. Manda beijo, amor. Tchau, Yara. Deus abençoe. Estamos muito felizes. Manda beijo pras meninas. Tchau, meninas. Pra todo mundo com Deus, amigo do canal aí. E até o próximo vídeo, gente. E que esse vídeo aqui termine com muita gratidão. Eu sou muito grata a Deus pelo meu canal. Por todas vocês, muito, muito, muita gratidão pela minha amiga Yara. Que Deus continue abençoando cada vez mais a sua vida, minha amiga. E até o próximo vídeo. Tchau!